make it feel it, see it. Do it, make it. Que a gente tava de fazer live, sério, muita saudade. Bem-vindos a mais uma live da Milk and Blues, dessa vez com um propósito muito legal, e a gente já vai contar para vocês sobre isso aí. Quer dar as boas-vindas para a galera também, Zia? Welcome to Milk and Blues 2021. Today is a special show and we will tell you why in just a moment, but we wanted to say we really did miss you and thank you so much for tuning in. Yes, como eu disse antes, é bem, bem, bem importante essa live de hoje, porque, vou falar mais para frente, mas além de ter sido um edital da Fundação Cultural, hoje você pode assistir, curtir, dançar, cantar junto com a gente e doar para uma instituição de caridade. Então, imagino que já tenha um QR Code aqui, nesse cantinho. Então, brasileiros, vocês conseguem doar por aqui. E deste lado, PayPal for you guys from the world. Você quer falar melhor sobre isso, Zia? Conta aí. So, today is a special day because this show is brought to you by our local government so that we could collect donations for an elderly home that is in the city, that is a non-profit organization with about 100 elderly people. And so we're collecting donations for them, for food, for hygiene, and cleaning products. And if you are interested in showing your support, you can access the link at the bottom in the description. But basically, any help is welcome. And if you don't have any help, you can show your support by liking this video, sharing this video. And subscribe. Isso aí, eu vou falar em português, isso que é muito importante. Se você não tiver aí condições de doar, então curte aí o nosso vídeo, compartilha, conta para as pessoas que você está assistindo e quem sabe essa outra pessoinha pode doar. Então é isso aí, vamos continuar, que só tá começando esse negócio. Thank you.
sheriff, but I did not shoot the deputy. I shot the sheriff, but I did not shoot the deputy. Let the music play, it's alright.
E aí, espero que vocês estejam gostando da nossa live, que a gente estava com tanta saudade de fazer. Não esquece de doar. E agora a gente vai ler uns comentários. Don't forget to donate if you can or show your support by subscribing and sharing our video so others can see and maybe help as well. Yes. We have some comments here. Hi guys, let's Nessa. I don't know who said that, but hi. Hi. Country Guy, fantastic as always. Thank you so much. Rita Santos Schunemann, muitas saudades. A gente também tava. Oscar Quadra, seu maior fã da Costa Rica. Saúdes. Um beijo. Oh my God, we got a huge Whoa. Thing here. Wait. Indianas Fire, tô dançando aqui. Indy. Antônio Cristóbal Vega Garcia, como suena... Sueñas harmônica. Leandro Lopes na gaita para você. Leandro. Mike Burke. Mike Burke, hello from Minnesota. Yes. Renata Gustavo, Porto Alegre, adoro vocês. A gente também adora estar aqui cantando para vocês. Denis. Falardou. SVP. Nossa. Tá aqui. Hang on. The Wall of Pink Floyd. J'adore votre version. Que bonito. Merci beaucoup. Merci. Muita gente falando muita coisa legal, gente. Muito obrigada. Mandem comentários, isso mesmo. Mandem. A gente acabou de tocar Happy and Blue, que é uma música própria da Milk. Se você quiser conhecer mais das nossas músicas próprias, acessa lá nosso Spotify. E YouTube também tem várias coisas. Tem clipe dessa música. Isso aí. Yep, we just played one of our own, Happy and Blue. And if you'd like to know more of our own music, we have Spotify. We also have a video clip of that one. And there's more to come soon. Yes, agora a gente vai cantar uma música que bota pra quebrar. Manda ver, Zia. Oh, it's my turn. All right, let's do this. Take care.
mais uma própria. Agora a gente precisa fazer um agradecimento muito especial à Fundação Cultural. Essa live está acontecendo, foi através de edital, então muito obrigada. E é um dos motivos pelos quais tem aqui esse QR Code para você doar. E do mundo inteiro você pode doar, de onde você estiver. We would really like to thank the Cultural Foundation of our city, Curitiba, for helping us do this tonight.
so that we can collect donations for these elderly people who really actually do need it. It's no joke. This year has been really tough on everyone all around the world, and sometimes there are people who are forgotten, and these people really need as much help as they can get. So if you can, there's a QR code, there's a link with all the information you need to be able to donate. You can use PayPal if you have it. I don't know if there's PicPay in the US, but that's also available to receive payment. Yes. Agradecer ao Paulinho também, né? O Clique é o de Works. Sim, era isso que eu ia fazer agora. A gente precisa agradecer muito ao Clique, porque todas as nossas lives foram feitas aqui. Foram lindas, foram ótimas, vocês podem concordar com isso. Vocês devem concordar com isso. Não, é verdade. É sempre com uma qualidade incrível e a gente deve isso ao Paulinho, aquele cara que está ali atrás, que possivelmente vocês não vão conseguir enxergar. Valeu, Paulinho. E a produção da Ju, esposa dele, maravilhosa, incrível. Yes, also special thanks going out to Paulo Bueno, which is the owner of this beautiful, beautiful studio. He is also doing the audio mastering, mixing on the spot. He is amazing. And also the film crew here. Film crew. O pessoal da Hertz, que está aqui com a gente filmando, fazendo as imagens hoje. Obrigado. Yes. And we've got a great light. We've got a great crew here. People on lights, cameras, and the action here as well as the band. We couldn't do it without. Lembra, gente, é vimeo.com/hats. É isso? É isso, né? Hats CWB. Hats CWB. That's the team that's doing the filming and lights for us today. Yes. A gente tem uma equipe maravilhosa aqui, todo mundo super protegido. É importante falar sobre isso também. A gente não fez live até hoje, porque tudo isso aconteceu e a gente realmente prezava muito pela nossa saúde, pela saúde das pessoas que fazem parte dessa produção para fazer uma live. Não é só a gente, né? Então, tem o pessoal do estúdio, tem o pessoal da filmagem, tem todo mundo. Então, a gente não fez até hoje por isso. Não briguem com a gente, por favor. All right, we've also got some comments. Yes. Everything she said, I already said in a nutshell, so I'm sorry. We've got some comments. We want to respond to you responding to us. Yes. So here we go. Dustin Satterman, love from Germany. You guys rock. Dale Thank Cook, you. Great stuff. Cheers from Western Australia. Wow, Germany and Australia? Cool. Let's see. Max Paixão, web designer. Aline, sempre charme. Muito obrigada. Muito obrigada. Essa música que a gente cantou agora, eu quero dedicar para a Stephanie Soares, que é nossa amiga incrível, que está mandando os comentários para a gente, inclusive. Eu sei que ela gosta dessa música. Pedro Tapia. Long time to see you guys. I love you. Thank you. We love you too, Pedro. It's been a long time. Since we rock and roll in front of you guys. All right. Hopefully it's not the last. We've got another one from Canada, Dennis Falardeau. Again, bonjour from Quebec. Canada, love you. Muitas doações. Lots of donations. Thank you so much, Daniel Wilt. Jay Seno. Josemar Baldo. Vamos juntos, seus lindos. Tamo junto. Josi. Renata Dutra. Obrigada, Rê. Miguel Valesilla. Thank you. Thank you. Obrigada. Muita gente doando, obrigada, obrigada de verdade, faz toda a diferença. E vamos continuar, gente? Já falei bastante, né? Daqui a pouco vão começar a mandar, para de falar! Então vamos continuar. Let's cut the talking a little short so we can rock on for you guys. Yes. Let's do it. Take me walking through the backyard. We go walking, and who can do?
time, taking time to make time, till I'm here is all mine. Learning from each other's knowing, looking and seeing how much we know. And the only one who could ever reach me. Mais uma música própria. Here's another one of ours now. Yes. Essa vai pro Rick. Dedicated to Ricky. Ricardo Maranhão fez uma live esses dias, foi linda, com essa equipe maravilhosa aqui. If you missed Ricardo Maranhão's show, yes. He did it last week. It's on YouTube. It was amazing. Yes. Amazing. You should catch it later. Clipe no YouTube, gente. Is there anybody there? Ai, agora a gente vai falar uma coisa muito legal. Muito, muito legal. Você quer contar? Mas conta aí pra gente. Antes de falar disso, eu vou falar pra quem não ouviu, pra quem tá entrando agora. Como a live de hoje já tá paga, porque ela tem edital, é uma live de edital da Fundação Cultural aqui de Curitiba, a gente tá abrindo pra doações, então... esse código, esse QR Code que está aí na tela, é para você fazer doação pelo PicPay. É uma instituição aqui de Curitiba que cuida de idosos. Então, toda a verba que a gente arrecadar vai para alimentos ou produtos de higiene e limpeza para essa instituição. Uma instituição que se chama... Recanto do Tarumã. Isso. Que talvez quem seja aqui de Curitiba conhece.
É ali perto do Detran, no Tarumã. E agora... In English. In English. Okay, we want to show you something really, really cool, but before we do, if you're just coming in right now, we want to tell you that this show today is a special show. It's brought to you by a cultural foundation of our city, Curitiba. So we've got a QR code and a link in the description for you to be able to donate anything you can, anything helps. If it's a dollar, if it's 50 cents, if it's nothing, you could just share, you know, share the video so other people can be aware and maybe want to help as well. So basically, all the donations, anything, everything we collect today will go to an elderly home here in Curitiba that is a nonprofit organization that lives off of this. It's the only way they function is through donations. And everything goes to hygiene, cleaning products, as well as food, to over 100 elderly people in the city. So for more information, just access the link. Thank you so much. And we have a surprise for you. Yes. What a surprise. Dun, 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 dun. We have this. We have hit over 100,000 subscribers on YouTube. Thanks to you, thanks to your friends, thanks to your mama, thanks to your mama's friends. Thank you, everybody. We are the champions. Mentira. We cannot do this without you. Yes. And this just, wow, I have essa no words. Essa é a primeira vez que a gente está com essa placa aqui junto, porque desde que a gente recebeu, a gente não tinha feito outra live. Yes. E também a gente teve que ir lá pedir para o YouTube, que o YouTube não entregou para a gente espontaneamente. Então, teve um pequeno processo até a gente receber. 100 mil inscritos. 100 mil inscritos. Então, a gente queria agradecer aqui. São muito. Todas essas 6 pessoas que estão aqui, mais as outras 3 pessoas que também passaram, sim, pela Milk and Blues e não estão aqui agora. Mas é claro que esse trabalho é o trabalho de 9 pessoas. Para as pessoas que sempre ficam perguntando por que que a Milk and Blues fica mudando, não é que fica mudando, é que depende da ordem que você assiste os vídeos, né, no YouTube. O total de pessoas que já passou pela Milk and Blues são 9, então fora todo mundo que está aqui hoje, a gente tem o Ricardo Maranhão, a gente tem a Anne Glober e a Indiaris Fire, que também ajudaram a construir essa placa aqui, então a gente, isso, queria agradecer. De vocês todas também. É de todos os 9 que já passaram pela Milk and Blues. E, enfim, Zia, vai. Okay, so what Eduardo is saying before I forget, he's saying that this is because of you. This is not just our work. This is Milk and Blues in all its glory from the very beginning, which includes Indiaris Fire, Ricardo Maranhão, and last but not least, Anne Glober. So it's all of our work put together just for you. And we thank you so much. We could not have done this without you, without anybody that has ever participated in this band. And we hope that we can hit, what, 1 million? Yes! 1 million soon. That's our next goal. Essa plaquinha de 100 mil, porém já estamos com quase 200 mil. Então, em breve, teremos uma nova plaquinha para chamar de nossa. E então, muito, muito, muito obrigada por cada um de vocês que entrou lá, botou seu dedinho lá para se inscrever no nosso canal. Muito obrigada. Yes! E vamos continuar, que a gente já falou pra caramba, né? Vamos lá. Essa música vai pra minha filha, Maria Flor, que deve estar nanando essa hora. Mas vai pro meu amor, pro meu maridão, que tá cuidando do nosso nenenzinho. A good job in the city, working for the man every night and day, and I never lost 1 minute of sleeping, worried about the way things might have been. Big wheels keep on turning, primary keep on burning, and we're on.
comentários. Temos mais doações. Uou! Fala aqui no meu. Vamos ver o que temos aqui. Mário Juque, saudades, que bom ver e ouvir vocês novamente. Mário Juque é seu parente? Meu querido papai. Oh, obrigado, Derek. Aí, paizão. Querida família que está assistindo aí, valeu, zaço. Beth? Beth. Zialeme canta muito bem. Oi, tia Beth. Beijão para você, para Nath, para todo mundo do Nordeste. Ó, tem uma moça que escreveu assim. Picolino e Mel, do AU, mandam um beijinho no seu papai. Ah, ele não escutou. Juque, essa foi para você. Picolino e Mel. Um beijo para a minha querida namorada Letícia e para meus gatinhos que estão lá nos assistindo. Bonitinho. Maria Flor Mota Brasil mandou um beijo e está dançando aqui, cantando junto. Oh, minha filha. Ahmed, there's so many Milk and Blues fans in Turkey. I bet you didn't know that. Ahmed, thank you so much. That means a lot. Wow, I'm surprising how many people from all over the yes. world yes. support us. That's fantastic. Diego Barros, não gosto muito de comparar bandas, mas com certeza vocês são a melhor banda que já vi. Ah, muito obrigada. Lilian, ah, Piatã, meu crush eterno. Ai. Ok, ok. Lídia. A Lívia está assistindo de costa. Lívia, um beijo, Lívia. Vamos ver. Maria Cordeiro, Fortaleza, Ceará, também curte Milk and Blues. Thank you. Tim Mitchell, you always make me smile. Thank you so much, Tim. That means a lot. Ed Bert, hello from Brazil, Goiânia. Aqui na roça tem internet. Ah, tá. More Portuguese. Maria Cordeiro, Fortaleza, Ceará, também curte Milk and Blues. Muito obrigada, Maria. Maria, Maria. Desculpa se eu errei. Hello from Powder Up Nevada. Hello. G from Johannesburg. Such good cheer. Good. Aw, you're so sweet, Lestely 12. João Vitor Pérez. Zia, come to Santa Felicidade soon. Love you. Nick Venn, I'm happy for you all there. Hello from the Netherlands. Hello. Thank you. Should we play one more? Long train running. Long train running for you. Let's do it. Do it. Do it now. The Doobie Brothers, Long Train Running. Where would you be now?
Vou fazer mais uma. Yes, Stevie Wonder para vocês. Aonde? Marca registrada do Leandro Lopes da Gaita, essa piada. Você que falou, né? Não, você falou. Teu vídeo. Stevie Wonder. They just love telling dad jokes. Like Stevie where? What? I don't even know what they're joking about, but it's funny. Vamos lá. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Like
obrigada a você que está assistindo a gente, a você que ficou aqui até o final. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreve. Tem o QR Code aqui do PicPay para você fazer a sua doação. E é isso. Até a próxima. A gente vai fazer a última agora com muito amor e carinho. Até a próxima. Thank you so much for tuning in. For those of you who have stayed till the end, even those of you who have just joined us now, thank you so much for this special day. We've really missed you. Don't forget to click on the link to make your donation, if you can, to our PayPal account. Anything is much appreciated. And if you can't, share this video so others can. Yes. Para quem está no Brasil, a gente tem o PicPal, que é mais popular aqui. Para quem não está no PicPay. Brasil, PicPay. Ou para quem preferir, PicPay. PicPay aqui no Brasil, que está o QR Code. Para quem preferir ou para quem estiver fora, depois você fala. PayPal. Tem o nosso usuário do PayPal que está na descrição, daí não tem o QR Code, vocês têm que entrar no PayPal na sua conta e achar a Milk & Blues, está aqui na descrição daí, yes. A nossa conta do PayPal. Yes, so if you're in Brazil, we have PicPay, we have a QR code that takes you directly there to make your donation, but if you are not in Brazil, or if you prefer PayPal, in the link in the description, we have our profile name, right? Which is exactly what you need to find us to be able to send a donation through your PayPal account. Yes. Muito obrigada, até a próxima. Thank you. We'll see you next time. Yes. Dedicar essa última música a todos os nossos amigos. Yes. Sem eles a gente não seria nada, sem nossa família não seríamos nada, mas nossos amigos sempre estão com a gente aí. Sim. E, né? Estamos vivendo um momento ferrado que é essa pandemia e obrigado por estarem aqui com a gente. Fazer uma homenagem a quem também perdeu amigos, perdeu familiares. A gente espera, nós da Milk & Blues, esperamos do fundo do coração que isso tudo passe logo e a gente possa estar nos palcos, a gente possa estar se divertindo junto com todo mundo, sentindo o calor de verdade das pessoas. Isso não tem preço. Sim. E é isso aí, vamos fechar com essa música do Joe Cocker, que na verdade é dos Beatles, né? Mas a gente vai fazer a versão do Joe Cocker. Para quem já assistiu Anos Incríveis, vai reconhecer esse som aí. Valeu, gente! Out on me, lend me your ears and I'll sing you a song, and I will try not to sing out of key. Oh baby, I love. Could it be any harder? Oh, I need someone.
more time. What do you see when you turn off the lights? I can tell you, but it sure seems like mine. A little help from a friend. Yes, I'm gonna keep on trying. Do you need anybody? Oh! Could it be? Projeto realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura, Fundação Cultural de Curitiba, da Prefeitura Municipal de Curitiba e do Ministério do Turismo.